Ô Maria, Oi, bem. lembra da festa junina do ano passado lá da Área que Canta? Lembro, bem, quase que eu ganhei na pescaria. Eu só não ganhei porque você ficou me estrovando. Ah, mas não ganhou, né? Quem ganhou fui eu. Nossa, mas teve bom demais, né? Teve quentão, milho verde. Teve curau, pipoquinha, um quadro meio maluquinho. Mas foi muito bom. E esse ano vai estar mil ainda, sabia? Vai ter de novo? Vai ter fogueira, música ao vivo, vai ter quadrilha. Ah, então já tô com a roupa de ir. Então bora! E você, vai ficar de fora? Todo final de semana de junho aqui no Área que Canta, a gente vai ter uma festança. Vamos, Maria? Bora!